Memorial da Vida. Só Deus entende o que é para nós não poder te ouvir, te abraçar. Mas saber que você continua vivo ilumina a nossa saudade. E não existe distância que nos separe, porque há um céu de amor que nos une. Até que a gente se encontre novamente, a melhor forma de te homenagear é vivendo para o bem e sendo felizes. Que a nossa alegria e as nossas orações possam se encontrar no coração de Deus. Te amamos! Uma homenagem dos familiares e da Rede Selinalta de Comunicação.